Daí galera, bom dia, boa tarde, boa noite. Giovanni do canal O Pescador do Vale, tá? Hoje vamos fazer mais uma pescaria aqui na represa da Volta Grande, tá? Caiaquezinho novo. Ontem foi um dia extremamente quente, teve regiões aí que deu 38 graus e hoje a tendência é chegar aos 35. Vamos ver se bate traíra, beleza? Espero aí poder trazer boas capturas para vocês, amigos. Um abraço e vamos em frente. Tem umas carpas aí batendo forte, tia. Tive uma ação até agora. Tá meio difícil. Não sei se não tá no horário ainda. E olha o lugar, né, gente? Começou o vento, tá puxando de um lado, então vamos pro outro lado que é abrigado. E a primeira? Pequeninho. Oh. Veio, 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 veio. Aí, maçada. Tem algumas marcas aqui já, parece que estão começando a acasalar. Vamos medir a traíra. Tá. É isso aí, agora com a reguinha aí do nosso amigo Rodrigo ficou show. Tá encostado. 42, 42. Beleza? Vamos soltar. Vamos soltar, tá? Foi pra vida. Isca. Tá meio surrada aqui, tá? Girino da CMC, tá? Esse grub aqui. Vamos fazer o líder. Adivinha o que aconteceu? Lá em cima enroscou. Eita mãe. Peguei o remo, fiquei batendo, consegui tirar. Agora a gente vai tomar um cafezinho, tá? Panetonezinho e um bolo. Um café. Vida boa. É engraçado, né, galera? Veja só, o lugar, né? Diz, meu Deus, deve ter muita traíra. Tu acredita que nunca bateu traíra aqui pra mim? E toda vez eu venho aqui do insisto. E aí, olha aí. Na verdade, tava lá atrás no camping. Provavelmente com o vento desamarrou, veio pra cá. É isso aí, paramos. Tava batendo umas traíras ali, pequenininha, tá? Vamos fazer um lanche. Lá atrás tem um acampamento. Não sei não. Beleza? E daí, galera? Vocês já ouviram falar na crença da banana? É, muitos pescadores acreditam. A banana dá azar na pescaria.
Não sei. Agora peguei só uma traíra. Mas é a última banana, vou comer. E vamos ver o que que dá de tarde. E aí, galera? Tô finalizando o vídeo, tá? Tá ruim de peixe, não sei o que que dei, hein? Enfim, faz parte. Pescar não é só pegar peixe. Beleza? Obrigado aí, forte abraço aí pra todo mundo. Uma boa semana, tá? Tudo de bom pra vocês, tá? Esse pôr do sol da Volta Grande não tem igual. A hora que desce mais fica laranja.